Seu teclado ele está meio xoxo, capenga, sem graça, nem parece que é gamer? Então peraí. E aí, curtiu? Bora pro vídeo então. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Fred, bem-vindos a mais um vídeo e hoje eu estou aqui com um jogo de keycaps, que seriam as teclinhas do seu teclado. Comprei na AliExpress, esse kit aqui promete servir em todo tipo de teclado, para deixar ele bem mais estiloso e bem mais gamer. Deixa eu abrir aqui para ver se presta mesmo, vamos lá. Está na mão as keycaps que realçam o seu verdadeiro RGB do teclado. Eu comprei uma vez, que é da HyperX, mas infelizmente não serve nesses teclados que tem o Enter aqui americano. Eu comprei português e aí só vem as teclas portuguesas. Esse aqui promete encaixar em todos os tipos de teclados. Vou fazer aqui a verificação das teclinhas e já retorno. Aparentemente tá tudo ok, hein? Vamos lá. O layout da fonte utilizada nas teclas não é um layout bem estiloso, mas é bem padrão. Até que é bonitinho. O que é importante mesmo é a tecla ser boa e ela ser bem transparente. E o que eu precisava para utilizar nesse teclado é esse shift aqui grandão, que vai aqui, e também esse enter aqui. Essas duas teclas que geralmente fazem falta quando você compra um teclado, quando você compra as keycaps PTBR, mas veio também o enter aqui de teclados PTBR. Além disso, você vai ter todas as outras teclinhas aqui menores que são usadas nesse tipo de teclado, que é o shift, ele vem aqui, ele é um pouco menor quando é PTBR, entre outros. Vou fazer a instalação e a gente já volta para ver como que ficou. Olha só que legal, pessoal, eles garantem mesmo a funcionalidade, pois a barra de espaço ela tem várias configurações, ó. Essa aqui é a barra de espaço da Razer, tem até uma outra medida aqui, ó, caso o seu teclado seja outro padrão. E aí da Razer precisa tirar essa pecinha aqui e encaixar aqui, ó, nessa de cá, porque tem uns buraquinhos, né? O switch é aqui no meio e tem os buraquinhos laterais. Precisa dessa pecinha aqui para firmar a barra de espaço, entre as outras maiores aqui também, que utilizam esse mesmo encaixezinho. Dá para utilizar em vários teclados, ó, vem várias medidas, tudo certinho. Teclinhas colocadas, cara, ficou perfeito, certinho, todas niveladas, gostei bastante. Olha só, hein? Ficou outra coisa, cara, muito mais bonito, bem mais preenchido, mais colorido. Você vê que a iluminação realmente se destaca, hein? Curti bastante, que isso. Uma coisa que acontece, por exemplo, aqui na parte de baixo não tá tão iluminado, porque todos os LEDs, como vocês viram aí anteriormente, eles são colocados na parte de cima da tecla, não é no meio da tecla. Aparece um pouco mais sempre para cima aqui essa iluminação. Tanto que dá até para ver aqui, ó, se olhar de assim, dá para ver aí um pouco da iluminação, mas já conseguiu propagar bem mais com essa tecla pudding, é a famosa pudding, porque ela tem só a tampinha preta aqui. Gostei bastante, achei que ficou bem interessante, deu realmente uma revivida aí no teclado e ele fica como se fosse um outro teclado, né? Até a sensibilidade das teclas fica um pouco melhor. Referente às teclas, elas têm uma textura bem parecida com a original, que é essa inteira preta aqui. São bem, eu tenho aqui, ó, são bem parecidas as texturas. Essa daqui ela parece ser um pouquinho mais brilhante e a original um pouco mais fosca. E a diferença que dá para perceber é o recorte do escrito, que o recorte original ele é bem mais definido, não bem mais, mas ele tem uma definição um pouco maior, enquanto esse outro aqui, comprado na AliExpress, ele não é tão definida a escrita. Mas isso não atrapalha, até porque com a luz ele fica bem bacana, ó. Não dá para se notar nada, pequenas falhas no recorte da escrita. Estou utilizando aqui um teclado 75%, ele não tem um numpad, aquelas teclas numéricas, mas vem tudo aqui separadinho, bonitinho, que você pode utilizar. Eu vou deixar aqui para vocês, ó, todas as teclas que sobraram. Se você quiser verificar se tem alguma que você vai utilizar, basta
pausar o vídeo. Veio aqui todas as teclas para teclado português BR. Tem aqui, ó, como você pode ver, tem várias teclas iguais, ó, End, mas elas têm diferentes alturas. Aquelas lá são mais altas, aí essa aqui é mais baixa, essa aqui é a média. Tem algumas teclas repetidas, ó, tem Ctrl de diferentes tamanhos, ó. Esse aqui é um pouquinho mais largo, esse aqui é um pouquinho mais estreito, tá vendo? Tem diversos tipos de teclas, ó. O Shift, ele tem esse maiorzão, depois você tem um médio e aí tem um pequenininho. Dependendo do teclado que você vai usar, você vai ter algumas teclas repetidas aqui que você vai ter que utilizar. Veio tudo certinho, não faltou nenhuma tecla quebrada. Eu gostei muito, porque além de ter uma textura bem parecida, só que um pouquinho mais lisa, ela consegue aí propagar a luz bem mais do que o original. É isso, se vocês curtiram esse vídeo, gostaram aqui desse produtinho, o link está na referência. Lembrando, se inscreva, porque 90% que assiste nossos vídeos aqui não é inscrito, hein? Então se inscreve aí para dar aquela força, agradeço e até a próxima.